anunciar que afinal não cortavam o 13º e o 14º mês. Mas não é verdade, porque o que está previsto nas várias medidas neste pacote é muito mais que o corte do 13º e o 14º mês e, para além de ser mais, em vez de ser só num ano, é para se prolongar por vários anos no futuro próximo. Eles querem facilitar e embaraçar os despedimentos, para os patrões despedirem mais facilmente, substituírem trabalhadores com direitos por trabalhadores precários e baixar os salários, que é o caminho que querem seguir no nosso país. Querem aumentar as causas de justa causa de despedimento, facilitar o processo de despedimento e deixar os trabalhadores mais desguarnecidos. Querem reduzir a duração do subsídio de desemprego e que a partir dos 6 meses ele diminua 10% todos os meses até desaparecer, para com isto impor aos desempregados que aceitem trabalhos com salários mais baixos e progressivamente irem diminuindo os salários. Querem flexibilizar os horários de trabalho, reduzir o valor das horas extraordinárias para diminuir os rendimentos dos trabalhadores. Querem atacar a contratação coletiva e diminuir o papel dos sindicatos na negociação, enfraquecendo a sua força e a sua capacidade de negociação. Querem congelar o salário mínimo nacional e desvalorizar em geral todos os salários. E ao contrário do que dizem, as pensões, incluindo as pensões mínimas, vão diminuir. Porque mesmo que eles aumentem o valor nominal em 0,5 ponto ou 1 ponto, ficará sempre muitíssimo abaixo daquilo que é o aumento do custo de vida. E, portanto, mesmo aqueles pensionistas e reformados que têm 100 euros, que têm 200 euros de reforma, vão perder pensão com estas medidas e é mentira que não vão perder pensão, é mentira que as pensões não vão diminuir. Depois, aí vem o aumento do IVA, ou passando bens essenciais da taxa mais baixa para a taxa mais alta, o que significa que o seu preço vai ser mais elevado. E vamos ver ainda qual é a lista dos bens essenciais. Mas há um que já sabemos, lá vai estar, que é a eletricidade, que vai aumentar de duas maneiras. Primeiro pelo aumento do IVA e depois pela imposição de um novo imposto que vai ser criado sobre a eletricidade, não para tirar aos lucros da EDP, mas para tirar mais um bocadinho aos salários das famílias, dos trabalhadores e às empresas e às pequenas empresas que precisam de ter uma fatura mais baixa de eletricidade e que com esta medida vão pagar ainda mais a eletricidade que precisam. Vão aumentar os impostos sobre os salários e sobre as reformas e vão até passar a cobrar imposto sobre as prestações sociais. O abono de família agora vai pagar imposto. O complemento dos idosos vai pagar imposto. O rendimento social de inserção vai pagar imposto, vai se juntar aos outros rendimentos. Vão aumentar as rendas e facilitar os despejos. Querem aumentar significativamente as taxas moderadoras da saúde e diminuir ainda mais as comparticipações dos medicamentos. Cortar nos serviços públicos, encerrando mais escolas, mais centros de saúde e 20% das repartições de finanças. Fechar uma em cada 5 repartições de finanças por todo o país, para além de muitos outros serviços. Vão congelar durante 3 anos querem congelar durante 3 anos os salários dos trabalhadores da administração pública e eliminar mais 20 a 30 mil postos de trabalho na administração pública. Querem eliminar freguesias e municípios, deixando o poder local mais longe das populações, encerrando ainda mais serviços e deixando vastas áreas da população e do território sem serviços públicos e desguarnecidas dos seus legítimos direitos. Querem acelerar as privatizações e ir mais fundo nas privatizações. E já em 2011, privatizar o que resta do Estado na EDP, privatizar a REN, privatizar a TAP, empresas estratégicas, na maior parte dos casos lucrativas, e que vão ser entregues ao capital privado e vão deixar de ter influência do Estado em áreas que são decisivas para a nossa economia e para o nosso país. Ao contrário do que dizem, ao contrário do que Sócrates diz, não é só Passos Coelho que quer privatizar a Caixa Geral de Depósitos. Eles também querem privatizar a Caixa Geral de Depósitos. Querem privatizar
todo o ramo segurador, que é 30% do setor financeiro do grupo da Caixa Geral de Depósitos. Querem privatizar outras áreas da Caixa Geral de Depósitos noutros setores e todas as suas participações no estrangeiro, deixando a Caixa mais fragilizada como banco público. Querem privatizar as empresas municipais, as empresas regionais, a água, o setor dos transportes. Querem ir a todo lado e entregar as empresas públicas ao capital privado, deixando a população sem serviços públicos essenciais. Mas para alguns vai haver benefícios. Vai desde logo haver benefícios para os que vierem a ficar, se não combatermos esta política com as empresas a privatizar. E no pacote que aí vem, há logo 12 mil milhões que são para entregar diretamente à banca, porque, coitadinhos, precisam de ser reforçados, precisam de ser apoiados. E do resto, uma boa parte também para lá irá. Vão entregar o BPN pelo preço que for preciso, sem os prejuízos. Por um euro, se for preciso, sem os prejuízos. Quem vai pagar os prejuízos vai ser o Orçamento do Estado. Aí já não há problema com o déficit, aí já não há problema com a dívida pública. E depois perguntamos nós, ao fim deste tempo todo, nos dizerem que era preciso vir este empréstimo para salvar, dizem eles, o nosso país, e porque os juros estavam muito altos, perguntamos nós, e perguntamos hoje ao Governo, então qual é a taxa de juros que vai ser aplicada? Não se sabe ainda, mas o que se sabe, dizem eles, é que vai também estar ligada ao mercado, à taxa de juros que houver no mercado. Pois então, foi por causa do mercado que entraram com estas medidas e agora, afinal, para o mesmo empréstimo, vai ser a mesma condicionado pelo mercado? O que isto significa? É que quando chegarmos ao fim deste período, se estas medidas avançassem, teríamos uma situação pior no nosso país, com mais desemprego, que até o Governo já estima em 13%, com recessão económica todos os anos até 2013. E quando chegássemos ao fim, não íamos ter outra vez dinheiro para pagar a dívida e estaríamos ainda pior, mesmo em relação ao pagamento da dívida. E é por isso que nós dizemos que esta política e estas medidas agravam as desigualdades sociais, agravam a recessão económica, agravam o desemprego, agravam a falta de produção nacional e também agravam as condições para o Estado pagar a sua dívida. É por isso que, nesta campanha, a batalha contra estas medidas é um ponto essencial. E aqui se prova que nós não somos iguais aos outros, que não são todos iguais, que quem são iguais são aqueles que vão assinar este acordo. Pode agora o PSD e o CDS fazerem umas cabriolas a fingir que não têm muito a ver com aquilo. Ou como o CDS agora diz, que deu uns contributos positivos. Não há contributos positivos neste pacto, neste conjunto de medidas. O PSD, o CDS e o PS são responsáveis por todas e por cada uma destas medidas que estão inscritas neste pacto e têm que ser responsabilizados por isso.